A gente tem aqui, apresentando a vocês, o nosso pré-candidato, que é um homem humilde, que é simples, que é trabalhador, que é professor, que é um homem honrado, que é igual a qualquer um de nós aqui. A qualquer um de nós. Poderia ser? Nós, eu me sinto representada pelo Clemilton. E vocês? Quem se sente representado pelo Clemilton aí, levanta a mão. Todos nós nos espelhamos nele. Hoje é ele. Daqui a 8 anos, quando ele for sair, poderá ser qualquer um de nós. Só depende de nós, do nosso trabalho, da nossa garra, do nosso empenho pela cidade. É essa mensagem que eu quero deixar hoje aqui. Você, que seja a nossa companheira Darcy, com a sua força, com a sua garra, com o seu esforço, Darcy. Que você faz esse governo acontecer junto comigo. E com a sua experiência, vai estar ao lado do Clemilton, fazendo um grande trabalho. E ao nosso lado, ao meu lado e ao lado de todos vocês. Sim. Eu confio no professor Clemilton Barros, meu amigo, meu aliado de 8 anos. O homem que coordenou minha campanha, o homem que trouxe o maior prêmio que o Urbano Santos já teve sob a sua coordenação, o nosso governo, a nossa equipe de governo, conseguiu para a nossa cidade o selo Unicef, um reconhecimento internacional, um reconhecimento de trabalho internacional. A juventude se sente representada por você. Eu vi, eu conversei com jovens, muitos jovens. Eles se sentem representados porque muitos já conversaram, muitos já assistiram aula. Você é a expressão da confiança que nós temos. Eu tenho certeza que os trabalhos vão continuar e eu tenho certeza que vão melhorar. Com certeza, eu quero isso. É por isso que a gente escolheu você e a Darcy está ao seu lado. Porque você vai continuar o que é bom e vai melhorar o que não é. Vai fazer muito melhor. Eu confio que o seu governo será muito melhor. Nós confiamos. Quem confia nisso aí, levanta a mão. Muito bem. Nosso próximo prefeito de Urbano Santos é o nosso professor querido, trabalhador, Clemilton Barros. Ele tem não só o meu apoio, ele tem o nosso apoio. O apoio do povo de Urbano Santos. É por isso que ele vai sair vitorioso. É por isso. É porque ele tem apoio popular. Ele é do povo, nascido do povo e vai ter o reconhecimento do povo. Meu muito obrigado a todos. Imensamente feliz de tê-los aqui na minha residência para prestigiar este momento. E eu quero que vocês saibam que eu sou uma pessoa simples, igual a cada um dos senhores, que eu vim lá de baixo, dos problemas mais difíceis que eu posso imaginar, mas que você tem no coração, disposição, fé e coragem, você vence. E esse projeto, meus amigos, não é um projeto do professor Clemilton Barros. Esse é um projeto, de Deus. E que foi que inspira cada um dos senhores para que ele se concretize. O apoio dos senhores e das senhoras nas pesquisas que confirmaram o meu nome como pré-candidato é uma inspiração de Deus. Deus conhece o coração de cada um de nós.
e Ele sabe do meu coração. Ele sabe que eu tenho no meu coração o desejo, a vontade de fazer o melhor que eu posso por causa dos senhores e por todos de Urbano Santos. Continuamos a viver de Iracema. Sou um trabalhador e represento todos os trabalhadores. Sou professor, mas não represento só os professores. A partir de 1º de janeiro de 2021, eu estarei representando todo o povo de Urbano Santos. E vocês hão de se orgulhar da escolha que fizeram. E a minha querida amiga Francilene, que é presidenta do meu partido, Partido Socialista Cristão. E eu digo PSC, é o partido do simpático Clemilton. Quero lhes dizer, meus companheiros, meus queridos, que nós estamos nessa caminhada. Hoje é o pontapé inicial para mais uma conquista desse grupo aqui, que é vitorioso. Quero dizer aos senhores, não tem nada a ganho. Nós não podemos focar no placar. Nós temos que olhar e alcançar o resultado. E o resultado vai depender de cada um de nós. Essa pré-campanha, a campanha, não será minha, do professor Premio sozinho. É de cada um dos senhores. E eu visto hoje a cor verde, essa cor que é a cor da esperança, que está no coração de cada um dos senhores, que esse trabalho vai continuar e vai continuar muito melhor ainda. Quem é vice aí, levante a mão aí. Quem é vice aí, levante a mão. Vencer, vencer, vencer. É nós, juntos, estamos na força. Muito bem, bem as palavras. Atenção, agora, a frase agora oficial. É só vitória. Agora é só vitória. Agora é só vitória. Muito obrigado.